Chegou o grande dia do desafio É Gol Rede Mais Record TV, pessoal. O desafio aconteceu no sábado de manhã na Praça Dr. Carlos, aqui em Montes Claros. O pessoal estava bom de pontaria, viu? E muitas pessoas acertaram um chute no ângulo. E claro, levaram brindes, né? O vencedor ainda levou, minha gente, R$300 em dinheiro e um cooler para fazer a festa com os amigos e família. E eu, claro, com pinta de jogador, fiz meu gol e fiz a festa com a galera. Balança aí! Manhã de sábado e chegamos no Desafio É Gol Rede Mais Record TV. Com pinta de jogador caro. Se o técnico Tite, da seleção brasileira, olhasse essa imagem, convocava na hora. Só que não. Fala pessoal, o desafio É Gol Rede Mais Record TV, como foi dito, Praça Dr. Carlos, centrão da cidade, e o desafio acontece. As pessoas já estão aqui em uma fila concentrada, tomando proporções consideráveis e, claro, quem se der bem no final de tudo, R$300 no Pix. É a premiação para quem se dar bem aqui, ó, no desafio É Gol Rede Mais Record TV. Quer ver? Vem com a gente! Vitória! Pela direita, correu, bateu, Anderson! Mostra mais um chute! Eu vou acertar. Você já vai ganhar aí agora, ó. Ó, já falou que eu vou ganhar. Pelo menos alguém torcendo, eu já tenho. Tá chegando a minha vez. O meu clone aqui, camisa 10, já chutou, meu clone? Já chutou? Já chutei. Acertou? Errei. Ih, rapaz, não tá com nada, não. Agora é do Novaes. Ó, presta atenção aí. Ó, ó lá, a moça. Errou, agora presta atenção. A qualidade. Olha a categoria. Se eu errar, não vai pro ar, não, viu? Ó, presta atenção, ó, ó. Quase, foi quase. Segunda tentativa de milhões, viu? Viu só? Quase que eu ganho, mas foi... Era pra eu tô esperando pra nós dividir o prêmio. Ah, era... Lógico que a gente ganhava os 200, então era 100 meu, 100 seu. Então, com certeza, eu tô precisando. Natal é ver aí, ó. Continua torcendo que eu vou voltar pra fila. Eu vou voltar pra fila. Liga aí. Esse aqui tá com a camisa do América aqui. Filma aqui, Marcelinho. Qual é o seu nome? José Noel. Ô Zé, tá na fila, vai tentar ali. Se acertar o ângulo, já sabe que vai ficar aí pra classificação final. Se acertar, for mais pontuado, vai levar 200. O que você vai fazer com esse dinheiro? Maravilha. Vou aplicar, eu tenho aplicado, ué. Já tá confiante, já tá pensando na aplicação, tá vendo, Marcelinho? Pois é, boa sorte pra você lá, viu? Obrigado, obrigado. Vamos seguindo mais gente aqui participando aqui, mais gente na fila. Ó, tem várias pessoas. Esse aqui acabou de tentar. Como é, vira aqui, como é que foi lá? Você acertou lá? Acertei, sim, ganhei. Ah, levou o brinde? Levei brinde, dois brindes. E levou a fichinha aqui pra concorrer na final, né? No final, ó. Vou ganhar os R$300 ainda. Rapaz, olha só. Você vai pegar esses R$300, já sabe o que você vai fazer com ele, além de passar 150 pra mim? Não, você vai comprar o presente pro netinho do Natal. Olha aí, tá vendo? Já tá todo mundo já pensando o que vai fazer com os R$300, viu? Já pensou, Marcelinho? Então vem pra cá. Tem mais gente querendo aqui, ó, acertar. Vamos passar aqui. Vou passar aqui. O americano já foi aqui. Já falar com mais gente aqui. Ó, tem mais gente aqui na fila. Aqui, ó. Aqui, ó. Qual é o seu nome? Roberto. Robertão, vai arriscar ali. Se acertar, já sabe que vai receber um brindezinho na hora e uma fichinha pra concorrer na final. R$300 no Pix, na hora. Vai fazer o que se acertar? Comprar fralda, né? Pra criança. Fralda? Fralda pra criança, ué. Menino ou menina? Menina, Agnes. Agnes, Agnes, não, já prepara. Se o papai levar os 300, é fralda. Não vai sobrar nem pra uma geladinha? É, com certeza, né? Tem que sobrar um pouquinho. Isso é inteligente. Olha lá, boa sorte pra você, viu? É isso aí. É o desafio, é gol, Rede Mais, Record TV, meu amigo. Mais pessoas participando aqui, ó, quer ver? Deixa, vem pra cá, vem cá, Marcelinho. Acompanha comigo aqui. Você tá aqui no telefone, vai arriscar também? Com certeza. Qual é o seu nome? Cláudio. Cláudio, você faz o quê, Cláudio? Sou segurança. Você é segurança. Agora você vai segurar a onda ali e vai acertar no ângulo ali? Com certeza. Tá torcendo? Com certeza. Sabe que se ficar pra final, acertou, levou ali e um brinde na hora. Se fazer mais pontos, acertar no ângulo, leva R$300 na final. Você sabe o que você vai fazer com esses R$300 você levar? Com certeza. Vai chegar em muito boa hora. Ah, então é torcer, então. Boa sorte pra você lá, vai lá. Boas tentativas lá, viu? Vai, né? Tamo junto. Maravilha. Valeu. Vem pra cá. Ó, tem mais gente aqui também, Marcelinho. Ó, tem esse aqui, rapaz. Eu vou falar com você já já. Qual é o seu nome? Juscelino. Juscelino, rapaz, lembrei do Juscelino Kubitschek, rapaz. Só o cheque. Faltou só cobrir o cheque, mas enfim, ô Juscelino, me conta, vai tentar ali, já tentou alguma vez ou a primeira? Acertei duas na primeira, vamos tentar mais uma. Rapaz, então você já guardou a fichinha aí, né? Tá guardada. Então já se chegar na finalzinho e marcar mais pontos, vai levar 300, beleza? Vamos tentar a sorte, né? É isso aí, todo mundo tentando, agora vem pra cá. Vai arriscar também, vai chutar no ângulo ali? Vou tentar acertar o ângulo lá. Que eu... Você já tentou alguma vez? Não, primeira vez. Qual é o seu nome? Andrei. Você faz o que, Andrei? Eu sou autônomo. Você mora em qual bairro aqui da cidade? No Renascença. Ah, rapaz, então já ficou sabendo, o desafio é gol, Rede Mais e Record TV, acompanhou, veio pra cá pra tentar acertar o ângulo e levar 300, né? Ué, foi através de você que eu assisto o Balão Geral, mano. Ah, rapaz,
rapaz. Não sou aí, ó. Tá vendo? Nosso telespectador. Desafio Rede Mais Record TV, rapaz. É desafio, é gol. Agora é a hora, Marcelinho. Pessoal de casa, acompanhando o balão geral. Eu falei que eu ia acertar. Presta atenção. Agora partiu do Novaes, bateu e... Peraí, ô produção. Era pra colocar essa parte aí? Opa, qual é o seu nome? Kátia. Kátia, você mora em qual bairro aqui da cidade, Kátia? Eu moro aqui no CP, perto da Socomil, na rua Carlos. Perto da Socomil? Isso. Você ouviu falar então do... programa direto. Todo dia? Todo dia. Gosta? Gosto. Gosta da dancinha lá? Adoro. Não sei dançar nada. Mas ó, Kátia, é o seguinte, você viu falar lá do desafio é gol, Rede Mais Record TV, tem que chutar, acertar no ângulo, se acertar leva R$300 na final. Você já tentou lá alguma vez? Tentei ali agora. Acertou? De novo. Ainda não. Então você sabe que acertou uma vez, recebe uma fichinha e um brinde na hora. Se errou, pode voltar pra fila. É o que você vai fazer, né? Aham. Uhum. Então boa sorte pra você lá, viu, Kátia? Obrigado, continua assistindo a gente lá, tá? O Eduardo Andrade, da EGOL, falou do evento e da superação das expectativas. Estão muito satisfeitos. Tá surpreendendo, cara. A gente imaginou que ia dar uma quantidade de pessoas, mas tá mais que o dobro. A gente tá muito feliz e o pessoal mais ainda. Cada chute ali, uma emoção diferente. E quando acerta no ângulo, a explosão de adrenalina é muito legal, cara. Tem pessoas idosas, tem criança, tem pessoa com braço quebrado. Sucesso total, com apoio desse, com a Rede Mais Record TV, fantástico. Tem que ser sucesso. É nós, é gol. Olha, pra gente é muito bom estar aqui, né, trazendo esse evento pra praça em Montes Claros, porque a gente, enquanto TV, a gente leva informação pro público, pro nosso telespectador, e hoje a gente tem a possibilidade de estar aqui junto com eles, né, tendo aqui o desafio Rede Mais Record TV, junto com grandes parceiros que estão aqui com a gente, na Praça Doutor Carlos, no coração da cidade. Então, pra gente é especial demais estar aqui hoje, trazendo alegria, né? O futebol, assim, traz essa contagia, né? O esporte transforma. O desafio é gol, é algo que a gente está tratando com muito cuidado, junto com o pessoal da EGOL, junto com o Eduardo. A gente quer fazer algo muito maior, a gente quer levar esse desafio para fora de Montes Claros, para outras cidades, para cidades da nossa área de abrangência. E vai ser possível, vai ser muito legal. Nós já estamos presentes todos os dias na casa das pessoas que nos recebem com tanto carinho. E a gente resolveu sair um pouco do estúdio, sair de dentro da televisão para ir para a rua, sentir o calor das pessoas, sentir a vibração das pessoas e participar junto com as pessoas de um momento de descontração e muita alegria. E esse clima de Copa do Mundo tem tudo a ver com esse desafio, né, que envolve futebol, que é uma das paixões do brasileiro. Coincidentemente, porque não foi programado, a gente está iniciando a Copa do Mundo agora e o nosso desafio é praticado com bola, a paixão do brasileiro. Então eu acho que veio a calhar, a gente pode ver a alegria estampada no rosto das pessoas que tentam acertar o ângulo, às vezes não acertam, mas só a emoção de chutar uma bola, né, de sentir naquele momento ser um jogador de futebol, é muito gostoso. Ei, pessoal, agora chegou a hora da grande final. Vamos falar aqui com os dois finalistas, eles que vão concorrer aqui, ó. Esse aqui é um dos finalistas. Seu nome? Meu é Sidney. Sidney, tá a expectativa aí alta pra final, vai possivelmente levar R$300. Como é que tá aí o coraçãozão? Ixi, emoção total. O segundo finalista, qual é o seu nome? Joel. Joel, finalista, se ganhar agora, acertar aí os três chutes ou mais chutes no ângulo, vai levar R$300. Tá aí, tá naquela expectativa, tá ansioso? Tô ansioso. Tá confiante? Tô confiante. Qual de vocês dois que vai levar esses R$300 aí? Acho que é eu mesmo. É ele? Você acha que vai ser ele ou vai ser você? Eu acho que é eu. Eu acho que é eu, mas ó, essa é a grande final, os dois finalistas valendo R$300. Desafio é gol, Rede Mais Record TV. Vamos mostrar o resultado já já. Olha só, gente, mostra aqui, esse é o grande ganhador. Vou reforçar o seu nome aqui, pessoal de casa. Joel. Joel, você levou então os R$300 porque você fez a maior quantidade de gols no ângulo. R$300, não foi nem no Pix, foi R$300 na mão. Sabe, além do mais, de R$300, o que você levou? Aqui, ó, pra colocar aquela geladinha pra curtir aí no final de semana com a família. Acertou mais vezes no ângulo, levou R$300 em dinheiro, o cooler e, claro, a animação dessa galera aqui, ó! Aqui, ó!
Aqui, ó, esse aqui é o Sidney. Sidney, eu até falei, Sidney, se você acertar, você ia levar os 300 reais. Mas o Sidney fez menos pontos e tá levando... Deixa eu tirar aqui esse negócio do meu cabelo, tô brilhando aqui, ó. Ó, Sidney, não levou os 300 reais, ficou em segundo lugar, mas levou o mascotinho da Rede Mais. Valeu pela participação? Valeu. Viu? Foi bacana? Gostei muito, obrigado vocês aí, viu, pelo evento. Já fica o convite para participar dos próximos, com certeza vai ter muito mais. Vai ter mais sorteio aí, galera. Eduardão, então aí, ó, premiação do primeiro, 300 reais. E aí o cooler também aqui, segundo lugar, levou o mascotinho. Felicidade, sucesso evento? Sucesso total. Ficou mais um gostinho de quero mais para mais eventos como esse. Estamos muito felizes pela participação de todos, galera. Foi um sucesso. Obrigado, Rede Mais, Record TV. Obrigado a todos os apoiadores. Fantástico, galera. Foi sucesso total mesmo. Parabéns pela ideia, parabéns pela mobilização e por essa festa. Agora, vai ter mais algum estouro desse negócio que eu tô igual o Gustavo Lima. Para com isso aí, rapaz. Brincadeira. É festa, é alegria. Desafio é gol. Rede Mais, Record TV. Foi sucesso, gente. Até o próximo. Desafio é gol. Rede Mais, Record TV. Aqui, ó! Coisa bacana, viu só? Alegria total, sucesso nesse evento, muita gente marcou o gol, muita gente fez a festa junto com a galera da Rede Mais Record TV. E vocês viram aí, né? Do Novaes fez o gol, muito bacana, não teve armação, não teve mutreta do Novaes, tem a manha, viu? Jogador caro. Vem pra cá, você que tá acompanhando a gente, claro, tem muita coisa bacana, muita dica legal. E é claro que você tá acompanhando a gente aí, ó. Muitos desafios virão, muitos desafios acontecerão e a gente que está aí acompanhando junto com você essa evolução aí do esporte, vamos trazer mais desafios como esse. Trazer aí, ó. Já estamos aí em Copa do Mundo, já tem Jogo do Brasil na quinta-feira, não é, Juju? Na quinta-feira tem Jogo do Brasil. Ó, agora eu te falo, viu? Se o técnico Tite tivesse visto do Novaes chegando nesse desafio aí, já mandava logo um zap. Negão, vem! Convocava na hora. É, não sei pra quê, mas convocaria, viu? Não sei não. Mas enfim, gente, ó, foi sucesso total, né? Foi muito bacana. Vamos aguardar os próximos, né, Juju? Faltou você fazer o seu gol que você não fez, viu, Juju? Do Novaes fez.